aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Rafa e estou trazendo um vídeo para mostrar uns mapinhas de treino que vai ajudar bastante, você vai evoluir bastante aqui no Fortnite, que são os mapas de treino que eu particularmente uso bastante para me aquecer e chegar na partida e arrasar, né? Vamos lá, vou mostrar o primeiro mapinha. Basicamente é só vir aqui, ó. E digitar esse código que eu vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal, esse é o número. E é só aceitar e colocar como os favoritos e jogar. Bom, chegando aqui, temos esses níveis. Se quiserem pegar, é só de frescuragem mesmo. Tem esse nível 1 que eu gosto bastante de fazer, que é um nível bom para se para aquecer e treinar em si. Depois vem pro 2, quando você estiver bem melhorzinho. O terceiro já é bom pra caramba, aquecido, hard, pra quem já tem uma experiência em edição. Já vem aqui, ó. Tem como fazer com um amiguinho também, ó. Chama um amigo e aquece junto. E esse aqui são já pro nível pro. Já sabe editar bastante tempo e já vai pra lá já. Eu particularmente vou pro primeiro. Vou dar uma mostrada aqui pra vocês como se fazer. Vou fazer bem lento, não vou fazer rápido, né? Até porque eu também não sou tão bom.
É isso aí, galera. Se gostou, deixa o gostei aí, por favor. Se inscreve quem não é inscrito. Se puder seguir minhas redes sociais também, que estará na descrição, vai ajudar bastante. E se quiserem mais vídeos com mais mapas diferentes de mira, é só pedir aí, né? Na descrição aí, só comentar que eu estarei trazendo. É isso aí, muito obrigado e até mais. Get nothing from it. I went to jail and snap it up. At least I.